Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo meu de Minecraft Bedrock. E hoje eu tô aqui com meu querido amigo KB, que faz o Trish Dance. E aí, KB, beleza? Beleza, e aí, como é que vocês estão? Eu tô ótimo, cara. E hoje, sabe o que a gente vai fazer? Ainda não. O que, é que nós vamos fazer? A gente vai mostrar pros Professional Bedrockers 11 bugs bizarros da 1.16.100 que acabou de sair e tá mais bugada que não sei o quê. Olha lá. Desmaiou, olha lá, tá vendo? É bug bizarro mesmo, cabeça. Não tem noção nessa lista. Tem bug engraçado, tem bug divertido, tem bug revoltante, tem bug pra todos os gostos. Nós vamos mudar o nome do jogo já de Minecraft para Bugcraft? Bugcraft ou Minecraft Bug Rock também pode ser, também funciona. Bora? Então bora. Então vamos começar aqui já, a gente já começa aqui falando já. KB, um dos bugs mais bizarros dessa lista é o seguinte. Quando nós estamos com o mapa, eu vou jogar um mapinha aqui também pra você não ficar aí se sentindo sozinho aí. Eu vou renderizar esse mapa aqui. Olha só que coisa mais bizarra, velho. A mão que fica segurando o mapa sumiu, cara. Roubaram a nossa mão, olha lá. E pior que daqui de onde eu tô vendo, você tá com a mão. Só que aqui no meu... No que eu tô vendo, eu não tô com a mão. Inclusive, quando você coloca o mapa na esquerda, fica a mesma coisa lá, que coisa bizarra. Olha, é o mapa Gasparzinho. É o Gasparzinho que fica segurando ele pra você, entendeu? Você entrou na escola do professor Xavier. Por quê? Porque você é um ex-rock. Ex-rock, boa, boa. Ex-rock, meu Deus do céu. Sabe uma coisa que aconteceu também nessa versão, KB? Quais delas? Pra variar, agora, alguns mobs podem aparecer simplesmente invisíveis no seu mundo. E não é invisível como se você jogasse aqui uma poção de invisibilidade, ficasse saindo, aqueles negócios, não. Eu vou até pegar uma aqui pra mostrar pro pessoal. Agora, KB, aqui, ó. Fica invisível assim porque a gente tá usando o nosso pacote de textura, né? Só que mesmo usando o pacote normal do jogo, o mob fica completamente invisível. Isso acontece apenas em alguns celulares que eu vi por aí, também vi em Xbox, e não dá pra ver o mob, ele fica te atacando. Agora me diz uma coisa, como é que você acerta um mob desse sendo que você não tá vendo ele? Pior, né? E quando vem as crianças? Inclusive, é pior ainda. Inclusive eu joguei, agora eu vi que você tá andando, eu joguei a poção em cima de você, eu não tô te vendo mais não, cara. Volta, me vê outra vez ao meu lado. Olha lá, a vaca comeu aqui, ó. Olha lá. Ovelha. É ovelha? É ovelha. Nossa senhora, peraí, aqui, ó. Pronto, sumiu os mobs tudo agora do canal. O voador levou a vaca embora. Mistério S.A. O próximo bug dessa lista é um bug muito bizarro, Ninguém entende como é que ele funciona. E o KB tá lá embaixo porque ele veio especialmente pra nos ajudar a fazer isso. É o seguinte, você tá jogando com seu amigo no Survival. Inclusive, agora sim, agora estamos no Survival. Beleza. Se o seu amigo te acertar antes de você cair, vai dar aquele coração, o mesmo coração de quando você come a maçã dourada. Não tem lógica. Vamos ver se o KB tá bom de mira, hein? Vamos ver. 1, 2, 3 e... Vai! Errou! Errou! Eu caí antes! Mais uma vez! Vai! Deixa eu ver. Ó! Não deu bug. Vai na mão, vai na mão. Vai! 1, 2, 3 e... Valendo! Ó! Não deu, mas olha essa coisa bizarra. KB, eu descobri outro bug em cima do bug. Que bug? Quando você me bateu, amorteceu o dano de queda. Que isso, cara? Vai, 1, 2, 3 e... Valendo. Ah, vai de novo. 1, 2, 3 e... Vai. Não deu. Então não é o time mesmo. É, galera, a gente tentou reproduzir o bug aqui, não deu, mas eu vi relatos e eu vi vídeos que isso acontece. KB, realmente a gente é incompetente, cara, a gente não conseguiu fazer o bug não. O próximo bug dessa lista bizarra é o seguinte. Eu já até fiz um vídeo sobre isso, mas se você sabe, você pode colocar aqui, ó, a placa, e com a placa você consegue retirar um bloco, né? Vou dar essa retiradinha aqui só pra facilitar, ó. Coloquei a placa aqui e quebrou o bloco que tá ali de baixo. Isso funciona pra qualquer tipo de bloco, inclusive a Bedrock. Até aí todo mundo já tava ciente, né, KB? Ou pelo menos quem viu o último vídeo, né? Só que...
Lembra, KB, que no vídeo que eu postei sobre como quebrar a Bedrock, eu tinha falado que não tinha... Opa, desculpa. Não tinha como quebrar a última Bedrock pra você ter acesso ao Void? Ah, não? Não. Nem se pegar uma britadeira? Não, nem se pegar ela, mas seus problemas acabaram. Agora com a muda de Carvalho Escudo Coordinator 5000, a gente consegue fazer isso. Chega aí, vamos aqui embaixo pra mostrar pra galera. Isso, parabéns. Parabéns. Meu Deus. Olha lá, Gusco, eu tô com 3 coração dourado, deu certo. Sério? Deu certo? Manda foto. Aí, galera, tá vendo? Quando você menos espera, acontece o bug, ó. Deu certo o bug com o KB, como vocês estão vendo aí na imagem. Beleza, chegamos aqui embaixo, vamos encontrar um lugar, então. E se eu não me engano, é qual camada, ô KB, que a gente não consegue quebrar mais, eu acho que... A 2 e a 1. É a 2 e a 1, não é? Isso. Beleza, então aqui, ó. Vou chegar aqui na 2... Agora, logicamente, a gente vai usar esse bug aqui, mas, né, como a gente tá no criativo, a gente pode simplesmente vir aqui e quebrar. Lembrando que se você tiver com a laje aqui, ó, é só você colocar a laje embaixo e a placa no chão que já funciona, ó. Pera aí. Deixa eu ativar isso aqui, ó lá, ó. Se eu colocar a laje aqui e a placa, pronto, eu consigo quebrar o bloco de cima, certo? Beleza, então vamos fazer o seguinte aqui agora. Vou pegar aqui o bloco de terra. Olha só a maracutaia que a gente vai ter que fazer, hein? Você sabe por que é importante comer toda a comida na hora do almoço? Não, por quê? Porque você sai de casa e comeu pra caramba, olha, você quebra até a bedrock, batendo assim, ó. Isso pra ficar forte? Pra ficar forte, quebra a bedrock e não tá, pô. Entendi. Mas não quebra muito não, senão você vai impedir que a gente faça o bug, hein? Pera aí, ó. Pera aí que esse menino musculoso do KB aqui já quebrou tudo. Aí, KB, ó, pronto. Já quebrou tudo e o bug é o seguinte. Se a gente pegar e colocar 4... terras, muda de carvalho escuro e farelo de osso, não vai funcionar. Você quer que eu conte pro seu porquê? Sim. Tem que ter terra em cima. Ah, menino KB, inteligência. Mas ele levantou muito alto, ele é tipo 40 e pouco de altura de terra. Ah, tem que ser terra. Não, aqui a gente resolve não, peraí. Pelo menos já respondeu minha pergunta. Eu tava se apertando. Será que eu precisava ter levantado tudo isso de terra? Daí precisava. Então, beleza. Vimos aqui embaixo, é preciso estar aberto, que a gente fez vários testes ali e não tava funcionando. Você vai colocar aqui, ó. Um, dois, peraí. Oh, meu Deus do céu. Dois, três, quatro. O KB vai dançando o break dance ali enquanto isso. E agora aqui em cima dessas mudas de carvalho escuro, tem que ser carvalho escuro, a gente vai colocar terra até lá em cima. Cerca de 40 blocos de altura, não é, KB? Mais ou menos isso. Não é uma matemática completamente, né? Sim, certo. Beleza. Será que essa árvore não serve pra farm? Ela tem que servir pra alguma coisa. Tem que servir pra alguma coisa. Opa! Deu! Peraí, deu. Basicamente agora deu, a gente abriu um pouquinho ali. Peraí. KB tá soterrado aqui, peraí, KB, vou te salvar, cara. Bom, basicamente é o seguinte, a gente abriu um pouquinho pra trás ali, agora deu. KB vai mostrar aí pra vocês na edição. E olha só, se a gente quebrar esse aqui e esse aqui, o Void já tá lá embaixo, ó. Se não me engano, tem outro aqui desse lado também, olha lá. Olha só que bug. É. Que bug isso. Puxa 2. E nem sempre no mesmo lugar, deu. É, aqui não. Aqui, 1, 2, 3 aqui, ó. Ah, esse foi 3. No meu foi 2 e foi um pertinho do outro. É, aqui, ó. E a gente pode agora, ó, só quebrar aqui. A gente consegue abrir o Void, ó. Gente, a Mojang coloca cada bug estranho. Ô, KB, sabe uma coisa que eu tava pensando hoje cedo? Mandar um Wither aqui embaixo? Isso seria uma ótima ideia também. Mas eu pensei o seguinte. Será que a gente consegue voar embaixo dela sem tomar nenhum dano? Eu acho que consegue, o ruim é você sair depois, né, que se você perder lá. Vamos fazer agora uma demonstração? Beleza, eu e o KB estamos aqui, ó, Elytra. KB, cadê a sua? Elytra? Precisa de asa pra voar? Precisa, rapaz. Vamos ver se a gente consegue voar e sair vivo daqui e voltar. Será que a gente consegue? Ah, depende de onde você for, tá? Pode ir primeiro. Vamos. Você tá na armadura? Ah, não, olha lá. A partir do momento que você pula, você já toma dano. Ah, não. Eu queria... Imagina se a gente conseguisse voar aqui embaixo, cara. Ia ser massa demais.
O próximo bug da lista tem a ver com os nossos amiguinhos que sumiram. É exatamente esse o bug, galera. Os aldeões estão sumindo. Já deu pra ver como é que o bug funciona, né? Basicamente... Extra, aldeões fogem. Basicamente, quem acompanha a série sabe que aqui é lotado de aldeão. Tem aldeão até na tampa saindo assim do teto. E eles sumiram completamente, cara. Eu vou até que spawnar um aldeão. Eu não sabia que tava sem aldeão, não, cara. Deixa eu spawnar um aldeão pra gente fazer aqui, ó. Só uma validação com ele. E é o seguinte, o outro bug que tá acontecendo também, eu vou pegar até uma esmeralda aqui pra mostrar pra vocês, além dos aldeões sumirem do nada, o que é muito ruim, principalmente pras farms, né? Olha só que coisa bizarra. A gente tem que bater neles bem rápido. Pera aí. Vem cá. Isso. E quando a gente mata, corre o risco de dropar o item. Pera aí. Beleza. E isso é porque eu tô usando sharpeners aqui na espada. Pera aí. Vai, meu querido. Isso. Aê, dropou o item. Aqui o mapa em branco, cadê? Que bug bizarro. Vou pegar com o armoreiro. É, peraí, ó. Pera, isso, calma. Vem cá, se não segura a esmeralda, o outro bate. Ah, eu acho que funciona melhor. Vai. Calma aí. Isso, vai. Calma. Ele tem que pegar o item na mão de novo. Vai. Calma. Tem que pegar o item na mão de novo. Vai. Aê, funcionou. Olha, caiu um tanto de pão aqui, cabê. Dá pra abrir uma padaria já. Dá pra abrir uma padaria já com esse Minecraft bugado aqui. Bora pro próximo? Vamos. Partiu. E o próximo, cabê, também tem a ver com os aldeões. Vamos voltar ali, que eu já tava aí, né, pro próximo, mas acabei de lembrar desse aqui, que é o seguinte, ó. Vou colocar o aldeãozito aqui. Vou mudar o meu modo de jogo, time, set, night, e olha só que coisa linda, o aldeão vai dormir, olha, já começou meio bugado, né? O aldeão já começou meio dormindo de lado, e agora vai. Meu Deus, chama o pai! Que isso? Eu vou embora daqui, velho. Meu Deus, velho. Pera aí, será que se a gente clicar na cama, ele acorda? Não. Ele... Gente, que é isso, velho? Que é isso? Olha, a cama fica vaga, porque olha só, se você empurrar ele, ó, ele vai pro infinito e além, só que se você dorme na cama, ele volta de novo. Gente... Bota bravo. Gente, e tá nervoso que você roubou a cama dele, olha lá. Olha lá, peraí. Empurra ele pro outro lado. Nu! Olha lá. Beliche. Aí. Beliche, ó. Enroscou com o nariz ali agora, vai ser difícil. Agora, né? Vai ser difícil tirar, ó. Olha só, essa versão é a melhor, na minha opinião. É um bug mais bizarro, que o outro. Será que tem como jogar frisbee com ele? Pera aí, fica lá. Dormir, agora fica aí, pera aí. Vai. Ó. Ah, é só quando um empurra, o outro não empurra, acha. Nossa, que bizarro, pera aí. Ó, não consigo empurrar mais, não. Ó, que isso, cara? Agora foi! Era o sino? Ah, agora ele foi, ó. Pro infinito. E além, é um Toy Story. Outro bug que também tá rolando aqui, que é um bug que a galera tá reclamando muito, né? Que teoricamente essa versão, cabe, eu não sei se você sabe, mas ela deveria ter chegado pra deixar o jogo mais otimizado, principalmente nos celulares, né? Ah, mas eu tô adorando essa versão. É, a versão mais bugada do planeta Terra, né? Aí gosta, se não gostasse de bug, não ia jogar Minecraft. Exatamente. Só que é o seguinte, o carregamento de chunks tá muito bugado, muita gente tem falado lá nos comentários e também lá na comunidade no Discord. Aliás, se você não tá no nosso Discord, a gente tá esperando o quê? Se você não é inscrito, nesse canal também, tá esperando o quê? Se inscreve aqui no canal, deixa o like nesse vídeo, vai lá no canal do KB, que é o primeiro link aqui na descrição também, se inscreve lá, que o KB agora tá fazendo live quase todo dia, live de 20 horas, né, KB? Não aguento sua vida, não. Mas 4 horas dá, não dá? Ah, dependendo do dia dá, né? Se não tiver muito vídeo pra editar, né? Você consegue ficar um pouquinho mais. Isso aí, esse é o espírito, cara. E continuando aqui, é o seguinte, o carregamento de chunks tá muito bugado, principalmente quando você sai voando com a Elytra, sabe? Que você pega aquele impulso e começa a ficar tudo assim, invisível, você não sabe se é terra, se é mar, se você vai morrer, se você cair, e vários bugs estranhos assim. Então, realmente, essa versão aqui não tá muito confiável. Faz o backup e toma cuidado aí pra você não perder o seu mundo. É falar que você vai imitar o Village agora, né? Vou imitar o Village. Eu tenho um truque, que é o seguinte. Quando você chega do lado de uma porta e coloca areia... a passagem secreta aqui. Peraí.
O que, que acontece se a gente quebrar esse bloco aqui e jogar a areia? Ou ela quebra? Ah, é porque ela quebra por causa da porta. Será que isso acontece com qualquer outra porta ou só com a porta de ferro? Vamos fazer o teste aqui. Não, com todas as portas. Teleporte de porta, cabelo. E com cerca dá certo, será? Será? Vou pegar. Pega a cerca aí. Joga aqui. Quebrou? É. Vamos ver aqui, pera aí, com cerca. Cerca eu acho que não, né? Porque tem essa... Ah, eu fico entre... Eu fico entre a cerca, pera aí. Que bug, pera aí. Deixa eu colocar esse bloco aqui, colocar a cerca aqui, e... Ah lá, eu fico entre a cerca, cabelo. Tô preso. Tá magrinho. Eu consigo andar no bloco? Que bizarrice. Tô ficando atoladinho. Tô ficando. Tem mais bug, tio? E o próximo e último bug. Não, a gente não vai chegar no 14º bug. E é o seguinte, ô menino Cabê. A gente. Vamos abrir aqui um portal do Ender. Aí, aqui bonitinho. Virado pra mim aqui. Beleza. Agora vamos colocar o olho do Ender aqui. Correto? Acertei pela segunda vez, fingindo que nada aconteceu, que não é a segunda vez que a gente grava isso aqui não. Mas tá acontecendo uma coisa bizarra agora, Gabi, que é o seguinte, sabe aquele bug das placas que a gente acabou de mostrar pra galera ali? Sim. Então, olha só que coisa bizarra, se a gente coloca a placa aqui, ó, a gente consegue retirar o portal do Andy sem quebrar o portal. Ou seja, meu querido, a gente pode inclusive quebrar o próprio portal. E fazer um portal personalizado. Será que tem como fazer um portal escrito D, de Jill? Acho que não, né? Ele é pequeno. Não quebra o portal não, velho. Faz farm de areia. Boa ideia. Mas sabe uma coisa que eu tava pensando aqui? Será que isso aqui também funciona com os portais do Nether? Será? Não sei. Tem um ali, ó. Será? Cadê? Vamos lá. Beleza, chegamos aqui então, eu acho que não vai funcionar não, hein? Vamos ver aqui, vamos colocar a placa, ó, essa aqui, beleza. Ó, quebrou. Não funciona, cabelo, infelizmente, cara. F. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo, desses 13 bugs bizarros aqui de Minecraft Bedrock da 1.16.100. Se você encontrou novos bugs, deixa aqui embaixo, porque eu tô muito curioso, que a galera tá encontrando uns bugs muito bizarros. Eu gostaria de agradecer ao meu querido amigo KB por participar aqui desse vídeo. KB, suas palavras finais. Eu que agradeço pela oportunidade de estar aqui mais uma vez ajudando na gravação do vídeo e compartilhando um pouquinho mais de bug com a galera. E eu já falei, mas eu vou repetir porque vale a pena. Se inscreve no canal do KB, que é o primeiro link aqui na descrição desse vídeo. E, galera, se inscreve aí no canal também, não custa nada. Sai vídeo sempre, tem vídeo de tutorial, aventura, bug, novidade. Cada vez mais tem vídeo pra vocês, tem bug pra vocês, tem tudo pra vocês de Minecraft Bedrock. Muito obrigado, Professor Bedrockers, por ter acreditado nesse vídeo, nas velocidades seguidas do canal. E fui! Tchau! Oi. Mas agora entre nós aqui, quem mostra os bugs pra eles é nós ou é Mojang? Eu acho que é Mojang. Será? É. Quem veio primeiro? Veio o bug ou o Minecraft depois?